Essa análise do jogo é Eleven Table Tennis, o jogo de tênis de mesa para Oculus Quest e Oculus Rift S. Muito bacana esse jogo, vou mostrar para vocês como é que é. Então, essa é a parte de entrada do jogo, eu não comecei a jogar. Primeira tela que você vê depois da logo deles é essa mesa aqui e tem um bot para você jogar, para você treinar. Olha só. Eu posso colocar o bot aqui, o robô, fácil, médio, difícil, classe mundial, lendário. Eu sempre deixo no lendário para treinar com o melhor. Reduzir erros do bot, o bot serve automaticamente. Então essa é a primeira tela do jogo. Você está num quarto aqui, um loft. Só que bacana. Uma mesa de ping-pong no meio da sala. Meio louco, né? E aqui você aperta o botão A do controle, tanto faz o controle direito ou esquerdo, e tem as opções do menu. Tem single player, que é o bot que eu estou jogando, multiplayer, que aparece várias pessoas, basta eu enviar o desafio aqui para as pessoas, posso enviar várias de uma vez se eu quiser. Sempre tem alguém para aceitar o jogo, rápido, tá? Ó, meu microfone está captando bem, o microfone daqui, então as pessoas podem me ouvir. Ó, vou tirar o desafio aqui, nem dá para tirar, tem que voltar. Mini jogos, tem três mini jogos também, máquina de bolas. Opa, não quero, alguém aceitou já, viu? Rapidinho. Compensação de ping, eu posso colocar aqui. Tem várias coisas. Vou sair do quarto. Olha só, mini jogos. Eu posso colocar máquina de bolas, começar jogo, que é esse mini jogo aqui. Posso arrumar um ângulo ali, ó, para treinar cortada. Tá vendo? E é legal, ó, que você bate na bola. E realmente é como se fosse tivesse jogando ping-pong mesmo. É muito bacana, aí você pode bater rápido na bola, ó. Bem legal, com efeito não deu certo não, mas com efeito dá no jogo. Terminar jogo. Outro minigame legal é o quadrantes, para você treinar sua pontaria. Olha só, clica em começar, tem que acertar ali no canto esquerdo. E vai jogar a bola para mim. Ó, não consegui, tem um vidas aqui, ó. Se eu errar, eu perco uma vida, ó. Perdi outra vida. Eu tenho que acertar ali. Vamos ver se eu vou acertar. Acertei, 100 pontos. Aí ele tem um ranking mundial depois, sabe? Ó, errei. Vou perdendo vida aqui. Aí tem um ranking que eu tô, ó, 1252. Tem muita gente nesse ranking. Então dá pra ver que muita gente comprou esse jogo. Terminar jogo, tem um outro minijogo que é o Beer Pong, que eu adoro. Olha só. Pego a bolinha aqui, seguro o gatilho com a mão esquerda. Joga a bolinha e vai começar o tempo. Tem que acertar no copo. É o jogo típico americano que ele joga em festas. Né? Joga em festas na vida real, só que eles não jogam com realidade virtual, como a gente está fazendo aqui agora. É bem legal. Como o povo já está tudo bêbado na festa, aí coloca os copos de bebida ali, bolinha de ping-pong e tenta acertar. E tem geralmente um competidor, né? Uma pessoa de lá e uma pessoa daqui. Se você acertar, o outro tem que beber o copo. Claro que aqui vai ser eu e o robô não vai beber por mim, né? Ó, que mais aqui? Minijogos, área de dúvidas, área de línguas aqui, né? Tem português do Brasil. Mão que você está, você pode configurar. Aceitar todo. Você quer escolher um multiplayer para todo mundo, só amigos ou ninguém. Você pode adicionar pessoas como amigos aqui também. Eu não sei fazer isso ainda. E é claro que se sua mesa tiver muito pro lado, você pode sempre segurar o botão aqui, ó, e colocar a mesa no ângulo que você quiser, tá? Temos aqui opção de linguagem, IP. Ah, eu posso colocar o estúdio ou ambiente vazio. Então ele está carregando agora. Olha, um outro tipo de estúdio, na verdade. Nunca tinha visto isso. Nossa, isso é bem mais bonito. Estúdio de rico. Olha só, gente. Relax Mountain. Vazio. Não entendi porque tá vazio aqui, mas tudo bem. Notificações, solicitação de jogo, pedido de amizade. Olha que bonito, coisa bacana, hein? Se olha pro lado, tem um Monte Fuji do seu lado e a mesa de ping-pong pra você jogar com a lareira aqui. Super aconchegante. O que mais? Opções. Opção de raquete, raquete avançado, personalizar, editar configuração, elasticidade, giro, elasticidade. Nossa, olha só, gente. Lado preto, lado vermelho. Tem dois lados a raquete. Você lembra quando você jogava ping-pong antigamente? Tinha dois lados, um era do efeito, outro era da madeira, para tirar o efeito. Cara, eu gosto muito desse jogo. Vou começar a jogar aqui. Eu gosto muito desse jogo. Ah, o bot não tá pegando, não. Começar jogo, tá.
Eu gosto muito desse jogo. Eu acho que eu comecei a jogar um multiplayer aqui, viu? Ah não, é com bot mesmo. Eu gosto muito desse jogo, pra mim é o melhor jogo de ping-pong que existe na realidade virtual. É muito real mesmo, parece que você tá jogando ping-pong de verdade. É muito legal. E você faz amizade com as pessoas. Você começa a jogar aqui... vou dar um saque bem rápido. E o cara é bom, ó. Eita porra. Você começa a jogar aqui e você começa a falar com a pessoa de onde você é e tal. E a pessoa vai respondendo, você faz amizade, só não é fácil adicionar como amigo, tá? Mas é bem legal. Então esse foi o review do Eleven Table Tennis. Pra mim, o melhor jogo de realidade virtual de tênis de mesa e dá um pau em vários jogos de videogame também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse review e a gente se vê na próxima, que agora eu vou esquiar aqui do lado. Vai ser show, viu? Abraço pra você!